Tá muito calor, então eu tô com a pele transpirando, tô aparecendo aí no vídeo um tanto brilhante. Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Derma roller nas estrias dos seios, pode? O fato é que eu recebo bastante pedidos para falar sobre estrias nos seios e perguntas também se pode usar o derma roller. Pode usar o derma roller, quem tem interesse de usar o derma roller em casa para tratar essa região tão sensível que é os seios, né? Só que tenha cuidado, vá com calma, comece com uma agulha pequena, tipo 0,5. É uma agulha que não é mega pequena, mas também não é das mais grandes, só que tu consegue trabalhar melhor com ela. Ou seja, se tu aplicar o derma roller na região, vamos falar só de seios hoje, né? Mas se tu aplicar o derma roller nessa região, com pouca pressão, tu vai machucar menos a tua pele, claro, e ainda assim vai cuidar dessa pele, porque é uma pele fina. E eu vou dizer uma coisa pra vocês, gente, não tentem colocar muita pressão nessa região, a primeira, segunda, terceira vez que tu aplicar o derma roller em casa, sozinha, porque pode machucar feio essa parte do corpo e não brinquem com essa região dos seios machucada, irritada demais, pode ser lá da ferida ou alergia profunda. Só que a gente precisa entender que a pele é complicado, né, da regeneração da pele quando o assunto é estrias, isso é fato. Então, a persistência e a paciência de tratar essa região tem que andar junto, porque senão não dá certo. E aí eu montei assim um esqueminha, algumas dicas de produtos, né, pra usar nessa região, mas é algo bem pessoal mesmo, e eu preciso deixar claro que a pessoa que deseja pegar esse vídeo e aí adaptar para sua rotina, adaptar para o seu corpo, fique à vontade, tá? Aplicar o derma roller de 0,5 de boa, né? A cada 15 dias. Não faça toda semana, porque a tua pele precisa de tempo para se regenerar. E é nessa regeneração que a pele vai voltar mais curadinha. Mas claro que leva tempo. Eu trouxe o derma roller 0,5, um que eu não uso mais, é esse aqui. Todos os meus aparelhos são iguais e são pretinhos assim, mas esse aqui é 0,5, eu tenho 1,5, 2, tenho 0,3 também. Esse aqui eu não uso mais, como eu falei, por isso que eu tô aqui, sabe? Balançando ele sem proteção nenhuma e ele também não tá esterilizado, mas é só pra mostrar aqui a intenção do vídeo. Tu vai estar com a pele limpinha, né? A região dos seios limpinha e aí tu vai aplicar o teu derma roller. Se tu não tem nenhum produto pra passar antes das rolagens, não precisa. A tua pele tá limpinha, o teu derma roller tá bem limpinho, bem esterilizado, as tuas mãos também. E aí começa as rolagens. Gente, assim ó, eu vou rolar aqui em cima, mas é só pra mostrar, tá? Vocês vão entender, né? O mesmo número de rolagem que tu vai fazer para um lado, tu precisa fazer para um outro. Na verdade, é a mesma direção, né? Apoiou o derma roller na pele, deixa ele apoiadinho. Não corre com ele assim, sabe? Porque a tua pele pode machucar, gente. Cuidado. Então, aí tu começa a rolar, né? É tipo 10 rolagens pra cada lado. Ok, 10 assim, e aí, ó, prendendo a blusa. Vamos lá. E aí 10 assim, né? Em cima daquela direção que tu fez pro primeiro. E aí tá bom aquele localzinho ali, e aí tu vai seguindo as tuas estrias. Vai fazendo 10 pra cada lado, 10 pra cada direção, né? E aí tu vai fazer onde tu precisa fazer. Com pouca pressão, tu vai sentir que a tua pele não vai doer tanto assim, ou não vai sangrar. Outra coisa muito importante, gente, nossa, tô transpirando, é não liguem aquelas informações, tá grudando aqui, não liguem as informações de que a pele precisa sangrar para se regenerar. Não tem nada a ver. Essa região dos seios é uma região sensível, é uma pele fina e a gente precisa ter cuidado. Então, faça com pouca pressão, a pele não vai sangrar, mas tu vai estar estimulando o colágeno dela, tá? E aí tu segue com 10 colágenos para cada lado, assim bem tranquilo. Minha blusa tá pegando aqui na agulha. Para cada lado, assim de boa, e aí tu fez toda a região, passa pro outro ladinho e faz também e tá bom. Aí é o seguinte, né? Uma das perguntas que eu mais recebo: posso usar o Vitanol A depois das rolagens? Gente, eu vou dar a minha opinião, é o que eu acho de verdade. Não use o Vitanol pós derma roller. Tipo, terminei agora de fazer as rolagens, agora já faço o Vitanol, beleza. Não. Se tu usa o teu Vitanol, então use amanhã, tá? Fiz a rolagem agora, aí amanhã
tu começa a aplicar o teu Vitanol para dormir. Não precisa aplicar todos os dias. Aplique noite sim, duas não, noite sim e duas não, para que essa região não fique muito irritada. A gente usa sutiã ou blusinha um tanto apertada, a pele fica roçando ali dentro ou fica transpirando e roçando, e aí pode dar uma alergia. Tá, mas aí tu terminou, né, as tuas rolagens. O que que tu poderia passar nessa região que pode te ajudar? Eu acho que seria bacana usar a vitamina C. Pode ser líquido, pode ser soro, pode ser creme, pode ser um gel. O líquido, nessa parte, né, do tratamento com derma roller, seria mais viável porque ele é mais fininho, então não vai penetrar mais na pele. Ou então um gel de queratina, porque a queratina ela ajuda na renovação da pele e aí é um ótimo produto para passar como pós-derma roller. Tá, mas aí tu não tem nenhum desses dois produtos e o que que tu pode fazer? Tu vai rolar ali o teu derma roller, tu terminou de rolar. Então tu não vai passar nada hoje, tu vai dormir assim com a pele exposta, não vai passar nada em cima. Amanhã aí tu começa de repente a dormir, né, passar na região para dormir, um óleo de semente de uva, quanto mais puro melhor, ou então óleo de rícino, também quanto mais puro melhor. Também pode usar um óleo de amêndoas, mas aí precisa ser puro, não é esses óleos de amêndoas que a gente compra em perfumaria para ficar a pele perfumada, é para a pele se regenerar. Ou o óleo de rosa mosqueta também funciona super bem, ou ainda o óleo de melaleuca, que ele é maravilhoso para regeneração da pele. Todos esses óleos se encontram com facilidade em casas de produtos naturais. Também recebo muitas perguntas sobre hipogloss, se pode usar como pós-derma roller. Não use como pós-derma roller, então deixe para usar sempre um dia depois, tá? A gente precisa entender que essa região é muito sensível, então já eu tô usando o derma roller ali, né? Tô usando ali o derma roller, a minha pele tá mega irritada, eu não vou colocar um produto abrasivo em cima para irritar ainda mais. Claro que a hipogloss não é abrasiva, mas a hipogloss é um produto grosso, é grosseiro. E aí a pele tá toda furadinha, tu vai passar aquela pomada bem grossa em cima, a pele não vai respirar, pode irritar. Outra questão também é a limpeza, né, gente? Então, tu vai pegar o teu derma roller lá do lugarzinho onde ele tá guardado pra usar. Tu vai ferver uma água e vai lavar ele com uma água quente, colocar por cima dele assim, né, uma aguinha quente. Depois, de preferência, deixa ele de molho por 5 minutos, que seja, no álcool 70, pra ele ficar bem limpão. É importante. E aí tu coloca ele no álcool e, sei lá, tipo, vai tomar teu banho, né, pra tu ficar com a pele limpinha. Aí saiu do banho, tira o teu derma roller do álcool, lava com água pra sair os vestígios de álcool ali, porque a pele pode irritar. Tua mão também, né, vai estar limpinha e aí tu aplica o teu derma roller. Depois que tu aplicar, tu precisa fazer esse mesmo esqueminha de limpeza. Água fervente, de molho no álcool ali por 5 minutos e tu guarda o teu derma roller. E o vídeo foi esse e eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada pela companhia, muito obrigada pela credibilidade nos pedidos que eu recebo. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.